Bora lá. Anteriormente em Gears. Costumávamos proteger acampamentos da CGO. Agora vamos invadir. Invadir era só para forasteiros. Tenente, você andou a primeira faixa da introdução precisamos desse forjador. Não tô nem aí para esse maldito forjador. Você andou sequestrando meu pessoal. Bem resumido. O que aconteceu? Versão curta da história? A CGO tá chegando. Droga, vocês prometeram roubar aquele forjador sem provocar a Jean. Isso não tem nada a ver com o forjador. Então o que vocês fizeram? A Jean nos acusou de sequestrar o pessoal dela. É, seja lá o que queira dizer. Levem o forjador pra central elétrica e instalem o inversor. Você sabe que a Jean vai voltar, né? É que você não consegue mesmo, você tá no Wesker. Ai, quem te escuta? Eu te ver essa parte toda. Você tem que se depois tem que correr. Mas é bom pra quem não teve... oportunidade de jogar o 4, pode ter uma pré-introdução. Olha, você sabe tão bem quanto aconteceu. Eu que ele pode ajudar. Nosso vilarejo foi atacado. E minha mãe foi capturada. Capturada? Pai, o senhor precisa olhar isso. Merda. Vou baixar um pouco aqui. Achei que tinha dito que não estava fugindo da CGO. Essa afirmação não foi totalmente precisa. Espera. Temos que passar por aqui de forte para chegar à mina de Ogma abandonada do outro lado. Cara, no 4 essa parte da moto aí é muito legal. Lá dentro da guerra. Se seus swarms estiverem com os grupos, vamos descobrir isso lá. Estão raptando pessoas. E as usando. E se não conseguirmos despertar? Então. Estaremos por conta própria. Porra! Com certeza achamos de onde eles estão vindo. E pra onde aqueles Snatchers estão indo? Meu pai tá vivo, tá lá embaixo. James, naquele casulo, eu estava na rede deles. Toda essa maldita colmeia, tá tudo conectado. Os loucos nunca morreram, James. Kate, a sua mãe, ela está viva. Onde ela está? E não está sendo tratada como os outros. Não está no casulo. Se eu for solta, eu vou morrer. Tudo bem. Ela queria que você ficasse com isso. Era da minha avó. Eu nunca a conheci. Bora lá.
começou o jogo, né? Deixa eu ver aqui, abaixar um pouco o volume do áudio. Música. Vou abaixar um pouquinho aqui a música. Efeitos sonoros, vou botar aqui 88. Do ambiente 8, volume cinemático 8, diálogos eu vou deixar mais alto. Vai ficar melhor de compreender. Minha configuração é esta daqui. Sincronização vertical desligado. Minha placa de vídeo é GTX 1070. Dá pra rodar legal aqui. Bora lá. Sim. Continuar. Kate não tá pronta pra isso. Ela mal consegue abrir os próprios olhos. Vou aumentar aqui um pouquinho. Ela vai estar pronta. Não esquenta. Cara, o jogo tá bonitão, hein? Beleza. Chegando nas coordenadas do Verde. Bem-vindos à Azura. Quando foi a última vez que dormiu? Ontem à noite. Dormi uns 8 ou 9 minutos. Pesadelos. Isso melhora? Fica tolerável. Beleza, vamos ver isso aqui. Vamos lá! Se prepara pra descer! Essa primeira parte aí é o vídeo do jogo, né? Sério. Olha, ele fica uns 30 FPS. Normal. Então quem vai primeiro? Com certeza você é que não. Del, eu tô bem, ok? Ah, é claro que tá. Ah, merda. Valeu, Del. Sam, a gente tá indo. Entendido. Estamos a postos aqui em cima. Até mais tarde. Ei, ei, você vem? Beleza, controle, vamos entrar. Controle? Sério? Eu tenho nome. Controle. Regras são regras, Berg. Digo, controle. A coisa já tá feia do jeito que tá. O que a Jean não vê, o coração não sente. É a minha decisão, beleza? Se a primeira-ministra não curtir, ela briga comigo. Tenho quase certeza de que vai. Só diga onde é, controle. Eu vou tentar, mas olha, ninguém pisa nesse lugar há uns 25 anos. É, isso é meio evidente. Tá bonito, hein? Vocês não estão aí a passeio. Lancem um antigo protótipo do martelo da Aurora. E segundo suas informações, um dos filhos ainda está intacto, né? É, até onde eles sabem. Só levo o Dave para uma sala de controle funcional. Ele cuida do lançamento. Dave, luz. É bom lembrar do cemitério de Locust nessa ilha. Se chocar, a gente vai ficar cercado de Swarm. Esse é um jeito e tanto de voltar pra Azura. A voz desse ficou muito no fundo. E podemos chutar o Swarm na órbita.
merda! O que é isso? Como se revista um lugar caindo aos pedaços? Com rapidez. Vamos, podemos usar a borda. Quando você vira pro personagem, você consegue ouvir. Se estiver na frente, o personagem fica com a voz mais... O plano do Bert de lançar um satélite daqui parece meio... É melhor você usar com... Bom, planos precários são meio que a especialidade do Bert. Como o Bert soube que eles tinham um satélite do martelo aqui? Com legenda. Meu pai, antes de morrer, ele contou alguns segredos da CGO pro Bert. E essa ilha tem vários deles. Aí, ali. Pode ser útil. Dave, pega. Pegar a munição, né? Já acostumar um pouco com... Achei que não teria mais corpos. Poucos de nós saíram de Azura com vida. Opa, vamos serrar. Serrinha, tá, vamos nessa. Massa. Ei, bichinha. Pra trás, tem mais desmoronando. Caindo tudo também. Adivinha quem é? Dave, manda a pulsação pra ver o que tá rolando. Dá pra ver os inimigos. Ah, olha eles aí. Como vai querer fazer isso? Vamos dar um golpinho nesse aqui. Me viram. Procurem abrigo. Terreno elevado à esquerda. Flanqueiem. Mais drones. Granada de fragmentação. Jogando granada de fragmentação! Mais uma, vai explodir! Cara, errei! Só restou um! Pronto, já foram todos. Bird, confirmado. A área de Azura tá ativa. Merda! Tá bom, Condor no ar. Me avisa se precisar de reforços. Resolvido por enquanto. Delta, desligando. Vai, a gente tem que achar um dos silos. Se é que o Swarm não destruiu todos. Ei, acho que podemos descer por aqui. Dave, pega. Tem que prestar atenção, né? Essas mapas. Tem bastante coisinhas aqui. Tá pegando. Merda, foi mal. É, Kate, essas dores de cabeça. Eu tô legal, tá?
Vamos achar o silo. Vamos lá. Só pra constar. Você não tá legal. Vou viver. Muitas colmeias ativas e cemitérios em fase de eclosão por toda parte. Por isso que tem que ativar o martelo da Aurora. Tomara que a Jean concorde. Isso aí aqui é pra dar susto, né? É, dá um susto na gente, cara. Foram todos. Espera aí. Pessoal, estamos num silo. Bert, achamos um dos silos, mas está destruído. Bom, tem mais dois. Um deles ainda funciona. Espero que sim. Já acabamos com a guerra nesta ilha uma vez. Quando subirmos esse satélite do martelo, podemos acabar de novo. Essa é a ideia, colega. Controle desligando. Não tem como ir reto. Será que ainda sobrou muita coisa? Tá legal. Vocês pegam a direita, Marcos e eu pegamos a esquerda. Vamos achar os silos. Eu acho que o som tá bugado de jogo. Contato. Ele não tá 100%. Tem certeza disso? Dois silos, dois caminhos. Tem uma ideia melhor? O som do diálogo, ele tá um pouco longe. Escotilha, vai lá. Lugar. Parece algum tipo de túnel de exaustão. Mas é de um silo? Só tem um jeito de descobrir. Lugar escurinho. Choque.
Galera chata pra caramba. Tira minha serrinha. Vou fazer bom uso disso. Tá vindo mais! Cara, deixei demais, cara. Tá muito confiante. Cara, quantos? Beleza, acabou. Agora, vamos descobrir como sair daqui. Pensa nos carinhas chato. Tá bom, essa comporta é a nossa saída. Dave, consegue abrir isso? Cara, quer saber? Se querem transformar isso aqui numa colmeia, que seja. É uma ilha isolada, centenas de quilômetros da costa. Aham. Vamos garantir isso depois que a gente se mandar. O Dave manja disso. Vamos achar o maldito Silo. Estamos caindo! Tudo isso por um silo? Ah, não. Eu queria munição. Não, embaixo. Ah, não. Temos companhia. James, estamos acima de você. Tô te vendo. A gente pode ajudar daqui de cima se a barra sujar. Só nos diga em quem mirar. Ei, pega! Deu cara. Aquele granadeiro, ataquem.
Aí, Dave, pega! Alguns aqui em cima. Vocês dois, sigam em frente. Entendido. Cuidado, Swarm! Atira naquele drone! Ataquem o drone! Ah, merda, Carrier! Ah, legal. Agora eu tenho um bichão pra encarar, tá? O Condor tá bem próximo daí, Delta. Beleza, moleque. Reforços a caminho. Tem Guardians e DR-1s. O que você quer? Manda Guardians! É pra já. Ah, achei o ponto fraco. Merda, que meleca. Chegaram, finalmente. Este era o voo de sucessão. Agora vai, agora vai. A iluminação está segura. Agradeço sua iluminação nessa questão. Aí, controle. O Carrier já era. Valeu pela ajuda. Tibis, um vai proteger a área e o outro vem com a gente. Vamos. Entendido. Agora vou pra onde? Tá um buraco aqui. Ah, não, não vai. Só vai reto. Essa mecânica aí, se acostumar um pouco no mouse. Você joga tipo FPS, F5. Não dá, tá trancada. Tem que achar outra forma de abrir. Dave, pulsação. Dave, olha aquele painel. Estranhos aqui. Ultra secretos. Ah, pelo que eu sei, ele tá abrindo uma porta. Ele está fazendo muito mais. Bom, de qualquer forma, a porta tá aberta. Valeu, Dave. Então, os dados que o Dave baixou têm um buraco no acesso de segurança mais alto. O que isso tem a ver com a nossa missão? É, nada. Mas agora eu preciso saber. Acho que o que está faltando foi tirado da rede.
E quem teria autoridade para fazer isso? Acho. Na época, só o comando da instalação. Acha o escritório e dá uma fuçada. Tá bom, positivo. Análise da proximidade. Detectando tecnologia inferior de obsoleta da CGO. Ah, fala sério. Isso é maldade. Na verdade, o que formou os Lotus foram... os próprios humanos, né? Contaminação. Vambora. Tenentes, é um prazer servir ao seu lado. Fica aí, guardião. Preciso de você. Ver se tem mais alguma coisa. Bora lá. Direita ou esquerda? Tá aqui. Comentários, dúvidas, por favor, ligue o cheiro ao Ministério dos Acampamentos. Vamos vir aqui. Aqui a gente anota. Pronto, vamos achar o escritório. E como seriam as instalações de um escritório de comando? Deve ser uma porta grande, com uma placa, talvez escrito comandante. É uma resposta justa.
Del, o escritório de comando é aqui, mas a porta tá trancada. Dei, pulsação. Quem sabe tem um desengate da porta aqui. Só preciso que o Dave entre. Vou procurar, né? Acho que não é isso. Procurem um duto de ar ou algo assim. Tem que ser grande o suficiente pro Dave. Cara. Vixe. Deixa pra lá isso aqui, só por enquanto. Até agora, deixar um jeito de... Ei, vai por aquele duto. Tenta liberar a porta. Então o Baird quer dados perdidos. E como dá pra identificar? Bom, tipo, se foi tirado da rede, devem ter armazenado em algum tipo de disco externo. Mandou bem, Dave. Beleza, escritório de comando. Vamos explorar. Um cofre. Bom lugar para arquivos secretos. Beleza. Central, boas notícias. Achamos seus dados. Agradeço, Delta. Ei, sabe o que viria a calhar? Reforços. O quê? Onde você tá? O Silo, achamos! E estão todos em cima da gente. Merda, a gente tá indo. Merda, não é pra cá! Gosto de dar uma explorada, vai, que tem alguma coisa aqui, um item. Não, sem saída. Cara, me perdi aqui. Agora mexe. Os carinha lá embaixo. Merda, não estamos de brincadeira. Atira naquele drone! Caramba, não dá pra ficarem sozinhos um minuto! É, muito engraçado. Vamos acabar logo com isso. Tudo que você tem?
Eu fico com isso. Concentrem os tiros no drone. Certo, sala de controle liberada. Que bacana que vocês apareceram. Ah, sem problema. Nosso foguete está intacto? É, acredite se quiser. Ótimo. Então acho uma porta para o Dave se encaixar. Ele inicia o lançamento. Dave, pulsação. A gente teve sorte que o Swarm não destruiu tudo. Marcos, você conhece bem a Jack. Quão brava ela vai ficar se a gente lançar isso aqui? Ah, eu diria que vai ter algo entre uma úlcera e um aneurisma. Por mim, tá ok. A gente tá com pressa. Vamos lançar. É todo seu. Controle, é com vocês. Sequência de lançamento. Primeira etapa pressurizada. Iniciar lançamento. Delta, temos um problema. A escotilha não está abrindo. Mas é claro. Eu vi que estava fácil demais. Bert, opções. Sai daí. As portas não vão proteger vocês de um foguete explodindo. Beleza, então tá. Vamos. Energia hidráulica externa ligando. Não. Vamos abrir a escotilha. O quê? Moleque, escuta o seu velho. Vocês têm que sair daí. Não, a gente veio aqui para isso. Agora vamos até o fim. Iniciar teste de ignição. Ei, vem comigo! Ignição motor 1. Que merda, gente! Droga, eu preciso aprender a parar de te seguir. Ah, boa sorte, então. Agora vamos abrir essa escotilha. Então, qual é o plano? Sei lá, deve ter um controle manual perto do topo. Vamos tentar chegar lá. Ele morreu! Ele morreu! Dave, abaixa a plataforma! Ignição motor 2. Isso! Não! Não é mesmo! Merda, a gente tem que correr! Ah, se acha? Merda, outro vão! Ignição motor 3. Esse já é. Abaixa aí, Dave. Ô, Del, quantos motores um foguete tem? Geralmente, 4. Tá, qual é? Mas que merda, emperrou. Dá pra contornar, vamos. Lá em cima! Vira aqui, não foi uma ideia muito boa, cara!
escada, escada! Achei! Nossa, tem tudo pra caramba! Daqui a pouco isso não vai importar! Merda! Merda! Qual é? 15 segundos para lançar. Vamos nessa! Rápido! 10 segundos para lançar. Sim! Não dá tempo! Vamos lá! Acelera! Não! O Dave ainda tá lá! E daí? Mas ele é só um robô! Isso não é culpa dele! Dois. Te peguei! Decolar! Quente, quente, quente! Inacreditável. Sam, prontos para a extração. Não precisa dizer nada quando o pai olha assim, que ele não gostou. Meninos. Ah, só uma coisa. A Jean ficou sabendo das nossas férias na Martelândia e, como eu previa, ela não gostou nada. E agora que ela já gritou comigo, ela quer gritar com vocês. Todos vocês. Tchã! Entendido, controle. Vamos lá, hora das consequências. James, e se eu falar com a Jean antes? Tento acalmar as coisas antes de você ir. Peraí, o Sargento Phoenix está sendo diplomático? Pode chamar do que quiser, mas isso é guerra, mesmo que ainda não pareça. Todo mundo precisa se entender. Tá bom, se você acha que ajuda, beleza. Ah, bem que você podia ter me ouvido assim lá no silo. Ah, mas deu certo, não deu? Olha, James, um conselho. Pare de tentar se provar. Cumpra seu papel. Pai, eu fiz o que era necessário. Necessário significa que é a única opção. Aquilo foi desnecessário. E você sabe. O que aconteceu? O que você acha? O que sempre acontece. Ei. Sabe que ele se importa com você, né? Bom, você deve saber como é mil vezes melhor do que eu. Tá bom. A gente vai entrar. Vamos, Dave. Falar isso não foi muito legal. Sim. Eu sinto muito. A questão é que vocês são mais parecidos do que admitem ser. Estão aí, Damon. Mas o que é isso? Achei que o satélite novo se vincularia automaticamente aos velhos. Não consegue encontrar. Sem programação regular do telecomando, a precisão do rastreio piora. Valeu por essa, Iris. Sua emoção vocal não corresponde ao sentido literal das palavras, então você não está realmente grato. Por favor, para de falar. Então, eu ainda não achei os outros satélites do martelo da Aurora. Mas vendo o lado bom, eu inventei sem querer uma IA que entende sarcasmo. Aqui.
o HD que você queria. Talvez ajude. Acha satélites perdidos? Eu duvido. Mas eu vou dar uma olhada. Peraí. A gente fez tudo aquilo pra nada? Ah, vai disparar sim. Mas só com um satélite funcionando vai ser difícil controlar o feixe. O que o Dave tem? Ele tá com os probleminhas. Que tipo de problemas? Daquele tipo. Eu sei que eu vou me arrepender disso. Putz. Ok. Pessoal, esse é o novo Jack. Quando é que você teve tempo para fazer isso? Quando eu tive tempo para fazer isso? É isso que eu faço. Eu fico aqui fazendo coisas que vocês não valorizam e acabam quebrando depois. Tá, e qual é a diferença dele? Novas variedades de comportamento, varredura melhorada, combate aprimorado e módulos de suporte. Ele é literalmente único. Uhum. E? E ele é todo seu. Agora, se me dá licença, eu tenho um montão de satélites para tentar achar. Tenho. Só falta encontrar 15 satélites. Obrigado, Iris. Mais sarcasmo para sua biblioteca crescente. Antes de começarmos, Damon, o seu módulo de combate genial está pronto. A palavra genial foi usada com sarcasmo. Foi compreensível? Me sigam. É melhor equipar esse módulo logo. Vai deixar o Jack pronto para combate. Ah, eu vou curtir isso. O Jack vai ganhar o que eu batizei de Flash. Cega e atordoa o inimigo. Equipamento instalado. Então, como é que usa? Eu te mostro. Aqui. Muito bem. Pega uma arma e se protege. Aí nós começamos o teste. Iris, ativo o Alpha 331. Claro, bem. Então, imagina um alvo, tá bem? Meus parabéns, você não entendeu nada do propósito desse exercício. Use o flash primeiro, depois acaba com os tibis. Iris, reinicia. Beleza, agora. Sequência de teste concluída. Isso pode ser útil. Agora vamos tentar de novo com vários alvos. Iris, ativa o Alpha 332. Cuidado, Damon. O Jack tem que redirecionar energia entre flashes. Quando recarregar, vai de novo. Alvos alugados. Recarregando o armamento. Jack, flash! Dois coelhos numa cajadada só. Legal. Bom trabalho. Pode fazer de novo se quiser. Sequência de teste concluída. Sem ofensa, JD, mas o Jack é meu novo melhor amigo. Fico feliz por você. Por vocês dois. Mas preciso que devolva as armas pro stand e saia logo daqui.
quer se livrar da gente? Ah, você reparou? Enfim, melhora as habilidades do Jack com os componentes certos. Antes de ver a Jim, passa no arsenal. Pode ter um pra você pegar emprestado. Ah, com certeza vamos fazer isso. Ótimo. Agora eu posso trabalhar. O que o Damon quis dizer é que tem afazeres mais importantes. Valeu aí, Iris. A fraqueza é um dos traços mais louváveis da Iris. Sei lá de onde ela tirou isso. Então, Bert, eu sei que você ficou meio puto quando a gente enfiou aqui. O que você tá achando? Ah, é. Eu tô curtindo. A oficina tá calma e tranquila. Damon não está sendo sincero. Pouco antes da sua chegada, ele estava criticando a primeira-ministra, chamando-a várias vezes. Não entre em detalhes, Iris. Aliás, por que você foi contar isso? Detectei preocupação pessoal genuína no tom de voz da Cabo Dias. Baird foi mal. A gente tem que ir. Tudo bem. Faz o seu lance. Vamos lá! Aí, Paz. Como é que tá a vida na retaguarda da Tina? Incrível! Mas nem todos podem ir numa missão secreta. Ah, é? Como ficou sabendo disso? Isso é um exército, não um monastério. Tá bom. Então, vamos deixar você com a importante tarefa de dar soco numa máquina. Finalizar treino. Era esse o lixo de merda. Lixo de merda? É, teorias? Não, eu não sei. Talvez seja um lixo com merda dentro. Ou a merda de alguém que comeu o lixo. Tá legal, foda-se. Que tal tornar isso aqui interessante? Você e eu, no pau, agora mesmo. E como derrotar você pode ser interessante? Sim ou não? Quer entrar nessa também? Acho que essa disputinha de quem tem o pau maior me deixa em pequena desvantagem. Ou talvez não. Engraçadinha. Vai encarar ou não? Eu vou sim. Qual é, cara? Vamos só pegar o módulo Jack e sair daqui. Não, vai ser divertido. Ai, filho da... Eu gosto dessa diversão. De novo, Faz. Manda. É o seguinte, Faz. Robôs ajudam você a treinar, mas eles não revidam. É contra a programação, mas explica. Seu excesso de confiança. Faz muito sentido. Quer um conselho, Fênix? Não, eu tô bem. A Jean adora ter uns queridinhos. Mas nunca por muito tempo. Viu que divertido? Vai se fuder. Beleza, agora que o momento patifaria do Faz acabou, vamos atrás do componente? Vou te falar, esse joguinho sujo... Espetacular, meu amigo, espetacular. Nem é meio-dia ainda. Ah, o componente que vamos pegar emprestado. Ou roubando. Prefiro pegar emprestado. Pra sempre. Certo, vamos ver o que ele faz. Tenho que dizer que estou adorando o novo Jack. Quero testar logo em campo.
Quanto tempo do Ah, não é só. Acessibilidade. Falou, gente. Vou desligar agora, mas pra frente eu retorno com a parte.